O cinema encanta, diverte, emociona e também tem a missão de provocar inquietações em quem assiste e em quem produz. Justamente pensando em questionar a ausência de mulheres negras no audiovisual, surgiu a websérie Pretas. Pretas, Antônia, sequência 25, cena 1, take 2. Quando eu comecei a pensar o Pretas, eu pensei justamente porque dentro da minha fase de pesquisa de TCC, houve uma tabela que eu peguei que ela dizia a porcentagem de cada pessoa dentro das funções principais do cinema, né? Roteiro, direção, atuação mesmo, e as mulheres pretas não tinham porcentagem. E eu fiquei muito abismado com aquilo, fiquei chocado mesmo porque eu fiquei preocupado. Por que que não tem? Nós, homens pretos, temos pouco, né? Mas tinha lá os seus 2%, seu 1%, mas as mulheres pretas não tinham absolutamente nada. Não chegava nem a 0,00 alguma coisa por cento. E foi aí que surgiu essa vontade de, ao invés de ficar reclamando de não tem produção que produza esse tipo de coisa que enalteça a mulher preta, eu fui, me juntei com pessoas que pensavam da mesma forma que eu e a gente começou a tocar o projeto. A Joyce é uma das roteiristas da websérie Pretas e também faz a Maria Filipa. Joyce, tu acompanhas esse projeto desde o início, não é verdade? Sim, a seleção foi pro processo universitário, né? E a personagem nem tinha o meu perfil, era uma mulher de 30 anos. Aí eu me lembro que eu fiquei naquilo, manda ou não manda, eu falei, não, vou mandar. E aí, realmente, a minha personagem não existia. Ela foi criada a partir do vídeo que eu mandei. O diretor viu e disse, não, essa daqui vai ser a Maria Filipa grande, né? Que tem a minha versão pequena no primeiro episódio. E aí, meio que a Maria Filipa costura os outros episódios e tem um episódio específico para ela. E em relação ao roteiro, como é que foi isso? Bom, o Lucas sempre teve uma preocupação muito grande com a representatividade, não só na frente das câmeras, mas por trás, né? Que narrativas eram essas que estavam sendo contadas e por quem elas estavam sendo contadas? Então, tem várias vivências que atravessam essas mulheres dentro desses episódios que só uma mulher preta poderia escrever, entendeu? E isso é uma preocupação muito grande, assim, tanto nos filmes de grande sucesso, de bilheteria, né? Porque sempre são as mesmas narrativas. Sim. Então, é importante também essa questão de estar por trás das câmeras. Tu estás aqui pra quê? Pra passar cada segundo tentando ser superior com esse discurso de garota negra, pobre da periferia? Apenador! A verdade é que vocês não respeitam as pessoas de bem, assim como eu, acordam sendo todos os dias. Tu não tá na minha pele pra saber o que eu faço. Quer respeito? Vem decidir isso aqui agora! É um compilado de histórias de mulheres pretas que necessitam, dentro de uma sociedade completamente que não evidencia elas, não invisibiliza, e são histórias reais. Na verdade, são histórias que a gente vê muito comumente por aí. A gente não tem uma história assim específica que fica os episódios inteiros. Cada episódio, dos 5 episódios que a gente tem, é uma história diferente. Fala sobre uma preta diferente, dentro de uma sociedade ainda a oprime, né? Então são histórias diferentes para que todas se sintam de alguma maneira representadas. E dentro de todas essas histórias a gente não quer focar apenas nas histórias de profissões e tudo mais, mas nas orientações sexuais que cada uma delas pode ter, nas profissões também, mas muito mais no que elas carregam de histórias, dentro de tudo que elas vivem, de onde elas vieram, né? Então é muito importante ressaltar tudo isso, quem elas são, quem elas querem ser. A websérie Pretas a gente já está em produção há 2 anos, assim, completando com muito orgulho 2 anos. É um misto de emoção, né? Porque a gente acreditou que esse projeto não fosse demorar tanto tempo. Nossa previsão era de um plano de 1 ano, que a gente começou a gravar em julho de 2015. E aí a gente acabou se estendendo até agora. Nesse processo a gente já tem passaram mais de 100 pessoas pela nossa equipe, incluindo equipe técnica e figuração, mais de 100 sets, 100 externas, vários apoiadores. Muita coisa aconteceu nesses 2 anos. Pra te falar a verdade, eu não sabia que ia dar no que deu.
Eu não sabia que ia ser uma websérie, a gente fez para ser só um curta mesmo, mas depois que a gente viu a potência que se gera a partir de discussões do tipo, que realmente não é possível a gente fazer apenas um, a gente precisa dar continuidade, precisa estar falando toda hora. Por mais que achem que a gente é chato, que a gente fica falando disso toda hora, mas é porque é uma coisa necessária de falar. Muitas pessoas que entraram no Pretas nem sabiam o que era cinema direito. E hoje em dia querem fazer isso pro resto da vida. E isso pra mim é o que mais vale e sempre vai valer. Pra mim foi uma escola. Aqui eu aprendi realmente a prática, né? Tá ali, ah, não deu certo, como é que eu vou desenrolar isso? Vou ter que dar uma solução pra que dê certo, pra que se eu tô entrando nesse personagem. Aí tem o meu trabalho por trás, né? Que eu vou pesquisar. Pesquisar formas desse ator encontrar esse personagem. Ou que ele possa absorver melhor esse personagem, entender melhor esse personagem. Esse processo todo é muito especial, assim. O Pretas, ele é muito mais que uma websérie. Ele é uma escola do audiovisual e uma rede de conexão preta. Eu sempre vejo ele assim. Eu acho que já há tempo já transcendeu, assim, o fato de ser uma obra, sabe? Porque todas as vivências que a gente tem no set, a gente pode compartilhar isso de uma forma fora, sabe? E trazer coisas de fora para dentro do set. Então isso é espetacular, assim, as vivências, as conversas, os diálogos que a gente troca, o debate que a gente tem. O fato de ser uma obra que está aí sendo construída há 2 anos, totalmente colaborativa, com uma porrada de gente, já diz muita coisa sobre a nossa luta, sabe? Vai ser sim, vai ser do jeito que a gente está se organizando, sabe? E eu vejo uma negritude muito mais organizada, e muito mais potente, porque agora está junta, está unida. E com isso é possível potencializar essas narrativas.